Olá, meus amigos do YouTube. Hoje é dia de gravar vídeo, domingo, dia de gravar vídeo para o meu canal. Olha, eu trouxe tô trazendo um vídeo para vocês aqui, que eu pesquisei também na internet, e não achei. Eu achei sim, mas um pouco complicado, sabe? Isso aqui é o Renault Fluence 2016, e eu já vi muita gente reclamando do barulho dessa tampa, que está aqui, a tampa traseira, tá vendo? Então vou bater aqui para vocês ouvirem. Deixa eu ver se vai dar certo. Deixa eu colocar o microfone lá. Acho que vai ficar mais fácil. Ó, fica vendo? Vocês estão vendo aí? Vocês viram aí como que faz um barulho? E sei quando passa em algum buraco, alguma coisa assim, sempre dá esse barulho. Eu vou experimentar fazer uma coisa aqui, ao invés de desmontar tudo, como eu vi alguns vídeos aí, vou experimentar alguma coisa aqui. Se der certo, vocês vão ficar sabendo agora. Eu vou mostrar para vocês, beleza? Vamos lá. Vocês podem ver que aqui, ó, nós temos dois orifícios, né? A gente tem, não sei se, deixa eu ver se está dando para vocês verem direitinho. Temos esse aqui e temos este outro orifício. Vocês estão vendo esse material que está aqui, ó? Esse material, ele tem, mas ele não comporta todo esse compartimento aqui que faz a parte interna entre aquela tampa lá e essa parte do porta-mala. Então o que eu vou fazer hoje aqui, que eu vou experimentar fazer, que eu acredito que vai dar certo, sabe? Vamos tentar. Essas buchas aqui, ó, são buchas de lavar carro, sabe? Olha só para vocês verem, buchas de lavar carro. E o que eu vou experimentar fazer hoje? Não sei se vai dar certo, deixa eu ver, pode ser que ela esteja até grande. A gente precisa cortar um pouco. Eu vou cortar ela um pouquinho aqui para não deixar ela muito grande. E vou inserir uma neste orifício, certo? E a outra neste outro orifício. Eu vou fazer isso aqui e já a gente vê o resultado. Só que eu vou cortar, porque eu estou achando que essa bucha está um pouco grande. Eu vou fazer um corte nela aqui assim, só para aliviar um pouco, porque ela está muito grande. Esse espaço aqui na frente, ele é um pouco estreito, né? Então pode ser que ela não comporte. A ideia é fazer uma pressão, né, para que aquela tampa lá de dentro, a tampa interna, não fique solta como ela está. Então a ideia é comprimir ela nessa parte interna aqui, como eu sei para vocês, nessa lata, para que ele realmente pare de bater. Então vamos lá. Bom, galera, tá aqui, ó, eu fiz o corte já, tá vendo? Eu cortei, você pode ver que o tamanho dela é esse aqui. Eu tirei essa parte das duas e ficou ela desse tamanho. Então agora eu vou começar a colocar ela nos orifícios ali e a gente vê se o resultado vai ser positivo. Tá vendo aqui, gente? Né? Aqui que nós vamos colocar ela, ó. Vamos lá. Dá um pouquinho de trabalho, mas acredito que a gente vai ter um bom êxito aí. Bom, galera, de volta aqui, ó. Vocês podem ver aqui que eu já coloquei nesse aqui. Eu estou pensando em colocar agora uma peça de plástico aqui dentro, para que com a força, com a pressão que a esponja está fazendo aqui dentro, ela não volte. Vocês podem ver que ela entrou, mas ela está meio que, com a pressão que está fazendo aqui dentro, ela está voltando, tá vendo? Mas ela não vai sair. Então eu estou pensando, só para medida assim, de segurança, colocar alguma peça aqui de plástico para poder segurar. Não fiz o teste ainda. Agora eu vou colocar esse pedaço que eu cortei, ó. Esse pedaço que eu cortei, como ele está mais fino e esse orifício aqui ele é menor, tá vendo? Do que o da frente, do que o de trás. Eu vou colocar esse aqui na frente também para dar um apoio ali, tá? Já mostro para vocês, espera aí. Bom, estamos de volta aqui dentro do carro novamente. Deixa eu ver se está focado direitinho, tá? O microfone, eu coloquei o microfone ali de novo, porque da última vez eu gravei dessa forma também. Então vamos ver? Aqui, ó. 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 Não é que funcionou, gente? Vou colocar o outro vídeo anterior para vocês verem. Ó. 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 Não é que funcionou, gente? Tinha uma abertura aqui, ó, entre o forro e a luz, a terceira luz de freio. Agora já não existe mais, tá vendo? Ela fechou, ó. Por quê? A espuma, ela empurra a tampa para cima
fixando ela, firmando ela mais, tá vendo? Tá dada a dica aí, gente. Pode fazer que deu certo. Eu só vou dar um reforçozinho ali e aí vai da criatividade de vocês também aí, certo?